Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje o vídeo vai ser bem dinâmico, bem rapidinho, facinho, facinho. E estou trazendo para vocês essa dica de faça e venda muito. Em 5 minutos você consegue fazer essa florzinha. Aí pensa em quantas florzinhas dessa você vai poder fazer em 1 hora. Esses anzóis aqui são muito baratinhos. Essas argolinhas aqui também são bem baratinhas. Eu paguei R$ 3 num pacotinho assim, ó, que vem muita. O anzol também, olha, foi R$ 3. Tem 10 pares, né? Dá para fazer 10 pares de brinco. Usei essas meia pérolas. Se você não tiver meia pérola, você pode fazer com pérola normal mesmo e costurar. E fiz colada com cola de silicone, tá bom? Espero que vocês gostem muito. Deixa aí no comentário se vocês querem que eu traga mais vídeos assim para vocês. Esse aqui é amarelo com verde. E esse aqui é azul claro com azul escuro. Ok? Curtam aí, compartilhem bastante para ajudar aqui o canal. Quem não me conhece, eu sou Elaine. Meu nome é Elaine Braga. E eu tô aqui com todo o amor e carinho, trazendo um pouco do que eu sei para ensinar para vocês, para que vocês, assim como eu, tenham uma renda extra e ajudar assim a família a compor as suas despesas. Tá bom? Beijão para todos vocês, façam muito aí. Quero ver, hein? Oi, pessoal. Hoje eu vou fazer aqui com vocês um brinquinho lindo, aproveitando aí esse clima de Copa do Mundo, né? Que já vai começar. Então, vamos precisar de linhas. Pode ser sobrinhas de linha aí que você tenha. Eu vou usar a linha Anne, essa linha aqui. Aí você vai decidir aí a cor que vocês vão usar. Eu vou usar o amarelo e o verde. Né? A minha verde é até uma sobrinha que eu tenho aqui de outra marca, que não tem o verde da Anne. Vamos precisar de anzóis, essas pecinhas para brinco, e mais algumas coisinhas que eu vou falando no decorrer do vídeo, ok? Para não ficar muito longo. Vamos começar fazendo um anel mágico, né? Que é aquele que eu já todo vídeo ensino aí para vocês. E quem não souber fazer o anel mágico, pode fazer 3 correntinhas, fechar com ponto baixíssimo. Deixa eu mostrar aqui para quem não sabe. Para quem não sabe, faz façam 3 a 4 correntinhas e introduz aqui na primeira, puxa lá atrás, pronto. Ficou como se fosse um anel mágico, né? Aí aqui vai subir com uma correntinha, vai fazer 2 pontos altos dentro aqui do anel, ok? Mas como eu já tô mais acostumada, eu prefiro fazer no anel mágico. Tava tentando lembrar aqui o nome. Vamos lá então. Fazer 2 correntinhas, porque uma correntinha aqui é só para fechar esse anel, não conta. Dou uma laçada, entro no anel e puxo, fico com 3 laçadas no na agulha. Tiro duas, vou fazer aqui dentro 2 pontos altos. Já fiz um, né? Vou fazer outro. Faço uma correntinha, vou aqui dentro do anel. E faço um ponto baixíssimo. Assim, vou fazer uma correntinha. Vou fazer 2 pontos altos. Uma correntinha e um ponto baixíssimo lá dentro do anel. Que posso até dar uma puxadinha já aqui para diminuir um pouco. Uma correntinha, 2 pontos altos. Vou fazer isso
ao todo 5 vezes, que serão as pétalas da minha florzinha. Uma correntinha, 2 pontos altos, uma correntinha, outro ponto baixíssimo. Agora, olha só, já temos 4, vamos ficar com 5. Agora é a última, ok? Tá balançando aqui um pouquinho o celular, daqui a pouco eu ajeito. Olha, 2 pontos altos, uma correntinha, introduzo lá no anel e vou fazer um ponto baixíssimo. Ficou assim. Desculpa, gente. Agora, para finalizar, a gente faz uma correntinha, tá ok? Agora aqui, vamos cortar. Puxa o fio, aperta aqui o fio que a gente acabou de fazer. Ficou esse buraquinho aqui, né? O que que a gente vai fazer agora? Vira aqui do avesso e puxa o fio do início. Ó, até você sentir um tipo instalado. Aqui, vamos passar aqui por dentro de alguns fios. Dá para fazer com agulha de crochê mesmo, se você preferir, você pode fazer com a agulha de mão, né? Gente, isso aqui, ó, façam muitos agora, várias cores, vocês vão vender muito agora quando começar os jogos. Eu vou trazer outras ideias também. Ó, dá um nozinho, dá outro nozinho, pronto. Aperta um pouquinho, tá pronta a nossa florzinha, coisa mais linda, né? Olha só, agora eu vou arrematar aqui, só passar por dentro de um ou dois fios aqui e cortar. Bem, gente, olha só, em 5 minutos eu fiz essa florzinha aqui com vocês. Pensa em quantos brincos vocês podem fazer em um dia, em uma tarde, né? Esse aqui eu vou fazer amarelo com verde, mas você pode estar fazendo com azul, com branco também, olha, a cor que vocês quiserem. Agora, o que que a gente vai fazer? Nós vamos precisar de alicates de bijuteria. Olha só, tem esses dois alicates aqui, um com a ponta reta e esse aqui com a ponta curvadinha, encurvada. Esse aqui, olha, tem o bico redondo, ele é redondinho. Então, o que que nós vamos fazer? Vamos pegar essas pecinhas aqui, olha. Comprei um saquinho desse na lojinha de bijuteria. Deixa eu ver quanto foi. Foi R$ 3. Saquinho com essa quantidade. Rende bastante. Então, a gente vai pegar aqui, os anezinhos. Elo, né? Que se diz. Vamos pegar um alicate, pegar o outro dessa forma aqui, ó, e torce para abrir. Deixa eu ver se abriu. Olha só, tem que abrir mais um pouco. Torce um para cada lado para ele poder abrir. Aí, o que que aconteceu? Abriu ele, você vai passar aqui, ó, na ponta, em algum, qualquer lugar aqui que você preferia. Melhor colocar aqui na pontinha da florzinha, né? Olha, passou em uma. Vou pegar outra florzinha
E vou passar também. Deixa eu ver aqui, ó. Não, isso aqui, ó. Eu vou passar aqui no meio, olha. Aqui no meinho pra ela ficar certinha. Em pezinho. É só encaixar. Prestem atenção em qual é o lado direito e qual é o lado avesso. Olha, já entrou. O que que a gente vai fazer agora? Vai pegar outro alicate. E vai pegar outro alicate e vai fechar. Fechou. Já temos essa partezinha pronta. Aí, o que que a gente vai fazer agora? Vamos pegar o anzol, que é essa partezinha aqui. O nome dessa peça é anzol. Vamos pegar ele, vamos abrir aqui, ó. Abre ele. Abri. E vou passar aqui. Por dentro da alcinha, ó. Tá vendo? Ó, ficou um pouquinho torto. Aí, ó. Alinho onde é que eu quero, agora o que que vamos fazer? Vamos fechar. A gente pega e vai fechar aqui. Gente, até com quem não tivesse alicate aqui agora, não tiver podendo investir, até com alicate de unha velho, você consegue estar fazendo isso, tá bom? Olha, fica assim, desse jeito, a coisa linda. Eu vou terminar o outro aqui e já mostro pra vocês, tá bom? Aqui, gente, olha, já colei aqui. Colei umas pérolazinhas, olha o charme que deu. Com as pérolas, olha que coisa mais linda que ficou. Aí aqui, ó, sempre a gente dá um acabamentozinho, passa o dedo para limpar, né, para tirar o excesso de cola. Eu usei essa cola aqui, que é cola silicone líquida, né, cola fria, silicone, que tem a cola quente, né, silicone, que é aquela que a gente usa na pistolinha ligada na eletricidade, e tem essa daqui, que é a mesma coisa, só que ela é a frio. Né? Então, façam muito, pessoal. Venda bastante. Eu tô aqui, ó, de coração, ensinando vocês para que você possa ter uma renda, ajudar aí, né, nas finanças da casa. E essas coisas têm boa pedida nesse momento de Copa. Vai ficar lindo. Façam de outras cores também. Eu vou fazer aqui o azulzinho. Vou fazer um azul com esse azul aqui. Vou mostrar aqui para vocês também, tá bom? Aqui, ó, se você, eu já coloquei o anzol direto aqui, mas você também pode estar colocando essa pecinha aqui, essa argolinha também para estar dando acabamento. Eu acho que não tem necessidade, mas se você quiser, também pode. Que aí aqui, ó, ele vai ficar assim de frente. Direitinho. Aqui, pessoal, olha que coisa linda que ficou o azulzinho. Façam bastante. Esse videozinho ficou bem rápido, ótimo para vocês assistirem, fazer bastante volta. Qualquer dúvida, volta o vídeo. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Façam, me marca lá no Face, Elaine Braga Crochê, ou no Instagram, Elaine Braga, no Instagram com 2 i, né? O arroba Elaine Braga. Só que o Elaine tem 2 i. Tá ok, pessoal? Deixa
Espero que vocês vendam muito, façam bastante, ajude muito aí na renda familiar de vocês, tá? Deus abençoe.